It's been a long day without you, my friend. And I'll tell you all about it. Cristiano, faz o levantamento. A cabeçada e o gol. De pé, na expectativa da cobrança, quarta cobrança da Chapecoense. Denner correu pra bola, bateu, gol! Gol da Chapecoense! Caio Júnior. Toda a concentração do treinador da Chapecoense. Homem encarregado, vem Figal pra cobrança, gol do Independente. O artilheiro, ele vem pra bola, pra cobrança, quinto pênalti da Chapecoense. Bruno Rangel pra bola, gol! Chapecoense define, vem o Cuesta pra bola, gol do Independente pra Chapecoense. Até agora 3-3. Gil tá posicionado, vem pra bola, pra cobrança de pênalti, pegou o goleiro, encarregado da cobrança.
volta junto com você agora, o Danilo. Olha o lançamento, a bola chegou, gritou o gol. Danilo. Foi o Koldar. Foi o espírito de Koldar que salvou essa aí. Gol do time. Danilo, o espírito de Koldar estava com você agora, Danilo. Meu Deus. Reveja a jogada do herói Danilo com o pé direito para salvar o time. Como já salvou o Acre, depois nós vamos para pra onde, Cadu? Acre de novo, volta com o Acre. Cubidia. Volta com o Acre, novo. É isso aí, galera, vai começar agora, bora. Vai, Xi, manda um alô aí pra galera, agora vai sair, vai partir. Valeu. Josimito. É nóis. Bora.